para que mais mulheres e meninas desfrutem de seu direito de viver livre da violência baseada em gênero e para que as normas sociais que perpetuam a violência sejam substituídas por normas positivas que promovem a igualdade de gênero e a não violência, no dia 31 de julho de 2018, na cidade de Nampula, foi feita a réplica do lançamento da campanha Chega! Juntos, podemos acabar com a violência contra mulheres e raparigas. A concentração ocorreu na Praça dos Heróis Moçambicanos, que acolheu dezenas de instituições públicas, privadas e organizações da sociedade civil, que juntos deram as mãos protestando contra o abuso sexual de mulheres e raparigas, seguida de uma grande marcha que envolveu mulheres e homens, unidos com gritos de protesto dizendo: chega! A violência contra mulheres não tem desculpa, tem lei. A campanha Chega está a ser levada a cabo pela Oxfam e seus parceiros de mais de 30 países do mundo, sendo que Nampula conta com a colaboração da Openta. A violência contra mulheres e raparigas faz parte de um leque de violências que as mulheres e raparigas sofrem, não só no espaço doméstico, que a violência sexual transcende o espaço doméstico, no espaço público, no chapa, nos hospitais, nas esquadras, na rua, nos becos escuros. As mulheres e raparigas têm sofrido violência sexual. Em Moçambique, a campanha Chega reflete sobre normas socioculturais que propiciam a violência sexual contra a mulher e rapariga. A nossa campanha irá desafiar e mudar essas normas sociais, trabalhando profundamente com as famílias, lideranças tradicionais, as comunidades, razão pela qual estamos aqui hoje, no sentido de juntos refletirmos sobre este mal que acontece na nossa sociedade, e também na província de Nampula. De acordo com o Inquérito Demográfico de Saúde, 12% das mulheres moçambicanas a partir dos 15 anos relatam terem sofrido violência sexual alguma vez em sua vida, em comparação com 7% dos homens. Bom, o trabalho que o Estado tem levado a cabo são trabalhos de sensibilização. Constantemente, nós não vamos parar de realizar as sensibilizações, as advocacias à comunidade e às pessoas que praticam esses males para que reduzam esta prática. E por que não terminar com essas práticas de perpetuar violência contra a mulher e contra a rapariga? 38,5% das mulheres em zonas urbanas reportaram terem sido abusadas pelos parceiros, comparativamente a 30,8% das mulheres em zonas rurais. Como ocorre com a violência física, o perpetrador da violência sexual contra mulheres tende a ser alguém mais próximo da sobrevivente, sendo que 45% dos casos é o atual esposo e em 28% o ex-esposo ou parceiro. Eu não quero ser esse homem! Eu não quero ser esse homem! Eu não preciso violentar a minha companheira fisicamente para me sentir homem! A campanha Chega tem vindo a sensibilizar mulheres e homens de todas as idades, para que juntos possamos dizer chega à violência sexual contra mulheres e raparigas. Segundo o Relatório Mundial sobre a Violência e a Saúde, uma em cada três mulheres sofre violência durante a sua vida. Uma em cada quatro mulheres pode ser vítima de violência sexual. Até um terço das adolescentes informam que a sua primeira relação sexual foi forçada. A violência sexual contra mulheres e raparigas tem lei, não tem desculpa. Então, não arranjemos desculpas para vir dizer: ah, não, é porque ela pôs saia curta, ou porque pôs um decote, ou porque saiu à noite. Não. Que a lei seja conhecida, amplamente divulgada e aplicada, e que as instituições de justiça garantam a aplicação da lei em tempo útil, punindo severamente os violadores. O índice de denúncia de violência sexual é baixo. Menos de 59% das mulheres e 80% dos homens sobreviventes nunca denunciaram. 80% de abuso sexual das raparigas ocorre nas escolas e 70% dos professores utilizam as relações sexuais como um condicionante para passar de classe. No período de janeiro a junho de 2018,
Os técnicos do IPAGE atenderam 27 casos de violência sexual. A estatística mostra por si só que a maior parte das mulheres moçambicanas sofrem de alguma forma um tipo de violência sexual. O lugar do violador, o lugar do violentador é a capela. Para fazer isto, as autoridades judiciárias, quer a polícia, quer a procuradoria, quer os tribunais, para ter um resultado positivo, identificar e penalizar, precisa da colaboração. Temos que superar as barreiras do medo. Temos que superar as barreiras da vergonha. Temos que superar as barreiras de algumas práticas culturais que são prejudiciais ao desenvolvimento, ao bem-estar da mulher, que constituem violência. Chega! Juntos podemos acabar com a violência contra as mulheres e a rapariga. Em Nampula, nas quadras festivas, o índice de violência sexual é gritante. Só para citar alguns exemplos, nas celebrações do Dia da Cidade de Nampula, foram reportados 4 casos de violência sexual. Já, nos dias 7 de abril e 7 de setembro de 2018, foram reportados casos de femicídio, fora a violência sexual perpetrada durante assaltos às residências. Sabemos que a violação sexual acontece em todos os espaços, mercados, escolas, hospitais, ruas, becos não iluminados. E, na verdade, estamos todos, mulheres e raparigas, expostas a este risco. Com a repercussão destes casos e forte mobilização de movimentos em defesa dos direitos das mulheres e raparigas, Moçambique aprovou a Lei da Família, Lei 12/2005, que prevê a igualdade de gênero em todas as matérias de direito da família, a Lei sobre a Violência Doméstica Praticada contra a Mulher, Lei 29/2009, o Plano Nacional para o Combate e Prevenção da Violência contra a Mulher, 2008-2012, o Mecanismo Multissetorial de Atendimento Integrado à Mulher Vítima de Violência, 2012, a Estratégia Nacional de Prevenção e Combate dos Casamentos Prematuros em Moçambique, 2016-2019, e o novo Código Penal, Lei nº 35/2014, atualmente passando por um processo de revisão. Então, nós queremos com esta campanha sensibilizar a todos e todas para que possam dizer chega de violência contra mulheres e raparigas, basta de violência contra mulheres e raparigas, porque a violência sexual é um problema global, é um problema social, é um problema político e nós todos devemos estar engajados para dizer chega, para dizer basta. Vamos começar a trabalhar, amigos e amigas, ao nos unirmos, construiremos o momento do movimento das mulheres em Moçambique, em África e em todo o mundo. Estamos juntos, estamos juntas. Vamos acabar com a violência contra as mulheres e raparigas. Vamos todos e todas dizer chega! Chega! Basta! Emalê! Chega! Juntos podemos acabar com a violência contra mulheres e raparigas.